Vai sentar lá? Vou sentar aqui mesmo, né? É, sim. Onde? Sabe que eu sentar ali? Onde você se sente melhor. E eu vou pro mesmo lugar que eu tava da outra vez. É. Então, Ataíde, nós já tivemos uma primeira conversa. Eu gostei muito e o povo gostou. Só que nós não falamos muito da Maria Bela, né? Derivamos demais. Pois é, tinha tanta conversa, né, que a gente até esqueceu de falar aquilo que era o principal, né? Mas foi muito boa a conversa, eu acho que valeu a pena. Eu queria que você se apresentasse novamente, talvez muitos estejam vendo esse vídeo pela primeira vez, não sabe quem que você é, e qual que era a sua relação com a Maria Bela? Eu sou Ataíde Monteiro do Amaral, sou neto da Maria Bela, que... é a pessoa que deu o nome aqui para o bairro. Sim. Aqui sempre foi conhecido como Fazenda Maria Bela. Uhum. E o município é? Aliás, aqui é Santo Antônio do Pinhal. Né? Nós somos vizinhos de Sapucaí Mirim. A cerca da propriedade é exatamente o limite de estado. Tá, então nós estamos em São Paulo e para lá da cerca é Minas. Para lá da cerca é Minas. Legal. Então agora eu deixo com você para dizer o que você conheceu da Maria Bela, qual que foi sua vivência com ela e o que você escutou sobre ela também, que deve ter história que você escutou, né? É, a gente sempre ouviu falar em Maria Bela, mas a gente ouve de uma forma diferente, até porque é parente, né? Então, com minha avó, mas foi convivência enquanto criança, né? A gente, quando ouve o nome dela, pensa nela como a avó, né? Aquela para quem a gente corria, né? Quando tinha qualquer tipo de problema, quando a gente era criança. Mais do que aos pais, né? Ah, sim, não tenha dúvida. Ela tinha mais zelo pela gente até do que o próprio pai, a própria mãe, né? E a Maria Bela, como eu disse, ela é nascida em Pindamonhangaba. É família tradicional de Pindamonhangaba, família Homem de Melo. Ela, Maria Bela, Homem de Melo. O pai dela, o meu... Eu falei avô, na verdade é bisavô. Ah, duas vezes tá. Avô. Ele, o meu bisavô, ele era formado em farmácia, né? Pelo Rio de Janeiro. E ele... Tinha uma faculdade de farmácia em Pindamonhangaba, onde ele era também diretor. Uhum. Né? Por isso, ela estar tão próxima de remédios. Né? Uhum. Eles faziam porque tinha uma farmácia, ensinavam a fazer. Mas essa faculdade em Pinda foi depois, foi ele que começou, que deu início a isso, não? Eu sei que ele dava aula lá. Dava aula, né? Mas... não sei exatamente como começou isso. Né? A data aproximada deve ser o quê? O começo do século passado? Ah, o começo do século passado. Nossa, mas existia uma faculdade de farmácia... em Pindamonhangaba. Uau! Dizendo... eu vou pesquisar isso aí. Então, eu sei que ele lidava com remédios e ela mexia com isso, né? Eu lembro que tinha vários vidros com tampa de vidro. A tampa do vidro também era de vidro, eu lembro disso. É. Era próprio para mexer com coisas mesmo. É, porque não reagia, né, o vidro, né? Não era uma rolha. Mesmo porque não existia plástico. Não, pois é, mas existia cortiça, né? Para ter a tampa, né? A rolha. Daria, né? O pessoal já fazia alguma coisa de borracha também, né? Uhum. Mas os vidros que ela tinha, né, eram caixas cheias de vidros. Uhum. E que ela guardou aquilo por tanto tempo, né? Porque quando ela veio para a fazenda, trouxe essas bugigancas todas, né? Uhum.
E ela então, como eu disse, ela custou para casar porque ela gostava muito mais de mexer com isso do que, né, ter uma vida de casado, cuidar de filhos, essas coisas todas. Mas e aí ela veio para a fazenda e trouxe aquela vocação que ela tinha de lidar com isso. E daí ela tratar de pessoas, né, que estavam doentes. Começou cuidando disso, né, tratando de pessoas doentes. E isso acabou se propagando e ela fazia isso aqui com as pessoas da região. Ela passou muito tempo lidando com pessoas aqui da região que vinham à procura de remédios para os males da época, né? E Mas tudo isso era feito com mato. o seu Taíde, por que que ela teria saído de Pinda para vir para cá para fazenda? Era propriedade da família Era dela? propriedade da família. Quando ela casou, no começo moraram até em Tremembé, porque a minha avó, ela tinha propriedades em Pinda, tinha propriedades em Taubaté, tinha em Tremembé e tinha aqui em Santo Antônio. Então meu avô e ela vieram para a fazenda até para tomar conta, né? Porque a essa altura eu tinha um tio-avô aqui na fazenda e ele havia falecido, né? E a fazenda estava sem ninguém para tomar conta. Tá Então certo. eles saíram lá de. Nessa época eles estavam Tremembé e Taubaté, ela tinha propriedade bem ao lado da escola diocesano, hoje em Taubaté, porque quando os filhos estudavam, ficavam lá, ao lado da escola. Tá. Ficava entre esses lugares, né? Mas, na verdade, nos últimos anos dela, ela residiu mesmo aqui na fazenda. Ela ficou aqui por vários anos. E foi nessa época que o senhor conheceu, conviveu com ela, né? Exatamente, eu nasci em 1944, dezembro de 44, então eu convivi com ela 45, 46, 47, 48, esses anos subsequentes, né? Mas morando aqui ou só passando férias, como que era? Não, nessa época nós morávamos A aqui na morar aqui, fazenda. tá. Morávamos numa casa acima da casa grande, né? Tinha uma casa, a casa da fazenda, que era a casa grande, e pro lado de cima tinha uma casa que meu pai construiu, a gente morou lá. E aqui foi casa grande e senzala, né? Porque aqui tinha a casa grande e tinha uma senzala também grande. Só que a senzala havia sido demolida. Tá. Ela ficava ao lado ou ficava Ficava embaixo? Ao lado. ao lado, é. Até que o pessoal fala que ainda tem as ruínas da fundação, né? Dessa Isso, senzala. da parte baixa. Ela estava em desnível, né? Então a parte da sala era alta e os quartos da sala. E a parte da cozinha era baixa. Ficava na parte de cima. Legal. Quer continuar? Eu faço pergunta. Sim, é melhor você fazer, porque aí É a já minha tem assuntos curiosidade, que. né? Então, eu imagino ela em Pinda, né? Ajudando era o pai dela, é isso? É o pai dela, Ajudava o pai Joaquim. dela. O pai dela se chamava Joaquim. E ela trouxe esse conhecimento para cá e começou a botar em prática, né? Isso. A essa altura também é preciso que se lembre que o meu avô tinha falecido. Né? Ele tinha falecido e ela então ficou sem a referência que ela tinha, né? Que era exatamente ele que cuidava de farmácia. Então, naturalmente ela devia saber algumas fórmulas para que Ah, serviam. sabia, muitas, muitas, muitas. Então, e ela. Eu tenho a impressão que, pelo que eu lembro da época, ela conhecia todos os remédios de matos que existiam nesse tempo, né? Ela conhecia muito remédio de mato. Ela gostava muito de mexer com isso.
Então, eu conheço ainda alguns remédios que ela utilizava na época e que ela fazia as tinturas dela, né? É. O senhor falou do chapéu de couro e da puaia, né? Eu falei. Que eram os época... exportados, eu acho. Esses eram os Isso, exportados. Esses remédios, o curioso dele é que eles eram exportados para a Europa naquele tempo. Era, se vendia para a Europa. Tá. Ela não teria deixado nenhum apontamento, caderno, nada? Não que a gente tenha ficado com ele. Porque quando ela faleceu, ela foi internada, né? Ela foi para Taubaté porque ela teve um derrame. Né? Ela teve um derrame e teve que ir para Taubaté. E ela era a dona da casa, ela faleceu, as coisas se acabaram, né? Ela não deixou herdeiro, vamos dizer, nesse lado. Nesse lado, não. É. Ela não deixou herdeiros que acompanhassem ela nisso. Né? E é uma pena. Ela criou várias moças na época. Né? E essas moças, quando ela faleceu, ainda tinha uma que era solteira. Porque as moças iam casando. E um casando e seguiu a vida, né? Era assim naquele tempo. Acompanhava o marido. Exatamente. É. Naquele tempo, ela tinha pessoas que, indicada por um juiz, às vezes perdia a família, e então eles iam morar com essas pessoas, indicada por um juiz. Tudo documentado. Tudo documentado. E a minha avó criou várias moças. Mais moças do que rapazes? Só moças. Só moças. Só moças. Agora eu me pergunto por quê, né? Eu acho que para ela era mais fácil por ser mulher também, né? Para ajudar nas tarefas do lar, será? Usavam e aprendiam, né? Porque naquele tempo mulher era preparada para casar. Né? Não era preparada para outra coisa. Pois é, a Maria Bela acho que até destoava, né? Porque eu imagino ela como uma mulher de iniciativa, isso, diferenciada. Mas ela criou várias moças que vieram morar com ela. Eu lembro até o nome da última. A última se chamava Maria Borges. É a última que ela criou. Mas muito próximo dessa Maria Borges tinha uma chamada Alice e a outra Aparecida. Uhum. Eu lembro dessas pessoas, porque saíram casadas da casa dela. Tá certo. E quando você entrava na casa dela e via essas Marias, né, que você falou, você sentia ela como tias ou como empregadas? Ou não, como tias. Como tias. Né? Né? Eram pessoas da casa, né, conviviam com a gente. Mas não como serviçais, né? Não exatamente como serviçais. É. Ajudavam, como todas, no serviço da casa. Uhum. Né? Mas vinham no sentido de aprender as coisas para se tornar uma esposa. Né? Sim, naturalmente elas eram alfabetizadas. Eram alfabetizadas, aprendiam a ler. Naquele tempo se aprendia a ler em casa, né? As pessoas... A minha mãe, por exemplo, foi professora de roça. Mas na casa da minha avó, as pessoas aprendiam... ou se alfabetizavam em casa com aqueles que já sabiam. Com quem já sabia. Tá. Eu imaginei que quem tinha um maior poder aquisitivo escolhia algum, não sei o nome, seria preceptor, algum... Professor, professor mesmo. Particular, né? A minha mãe, por exemplo, houve um tempo que ela deu aula em fazendas. Uhum. Aqui nessa região mesmo, a minha mãe conheceu essa região dando aula em uma das fazendas. Mas ela conheceu essa região aqui, ela veio de Brasópolis dar aula aqui. Tá certo. Legal. Bom, então, a Maria Bela, o seu convívio com ela, não deixou apontamentos e tal. Para o senhor, como é que foi na hora que ela se foi, né? Aquela falta de sempre, né? O trauma da falta, né? O senhor foi no velório dela, tudo não? Eu não fui. Não foi? Foi em Taubaté, na época. Ela foi enterrada em Pindamonhangaba. Né? Ela era de Pindamonhangaba, foi enterrada em Pindamonhangaba.
E meu pai e minha mãe é que foram cuidar disso, né? E a gente que era criança, na época a gente devia ter uns 6 anos, 7 anos. Então a gente não acompanhou o velório, essas coisas, né? Aconteceu tudo isso na casa de um tio meu que morava lá em Taubaté. É, porque antigamente eu escuto o pessoal da roça falar que quando morria alguém, colocava-se o corpo em cima da mesa, né? E chamava o povo em volta, batia o sino e tal. Eles faziam umas orações, Senhor amado, servia uma comida. E era um momento de socialização, onde as Isso. pessoas se encontravam. O senhor É, as chegou a pessoas. participar disso, não? Assim, É. todo mundo que morria naquela época, a regra, né? A Era essa. regra geral era essa. As pessoas se reuniam desse jeito mesmo, reuniam e tinha café a noite inteira, guardava o corpo. E era assim, né? Então os costumes eram outros. Hoje Sim. não, hoje é velório, né? É, hoje tem que levar para um lugar, fazer velório, É, né? leva para um velório, já existe um lugar próprio para isso. Mas naquele tempo era em casa. O senhor chegou a ver eles construindo o caixão, depois carregando de dois, de Vi, quatro? vi. É. Aqui eu tinha-se o costume de carregar na rede, Na rede, isso é. até a cidade. Alguns chamavam de Bengue, isso aí. Bangue, Bengue, é isso mesmo. E eles traziam de longe na rede, porque às vezes era um lugar afastado da estrada, né? Então eles traziam até a cidade e chegava na cidade. Eu não sei exatamente como acontecia, né? Eu não lembro se a prefeitura assumia, como é que se fazia. Mas normalmente até a cidade era levado na rede, né? Que é mais fácil do que levar um caixão, né? É mais leve, né? E acho que fica mais fácil no movimento assim, bater num caixão é melhor. Tinha um passo certo, né? Tinha que acertar, Tinha cadência certa, é. porque senão balançava um do lado, outro do outro. Então tinha que marchar certo Uma dança, né? para que o Defunto defunto não não ficasse caísse. balançando, né, na rede. Mas até tem uma piada que eu acho engraçada, que trata desse assunto, né? Diz que uma pessoa estava muito ruim, então estava mesmo na hora da morte. E por fome, né? Porque diz que essa pessoa era muito vagabunda, não gostava de trabalhar e foi ficando à míngua até que chegou na hora de morrer. Eles pensaram: vamos levar antes de morrer, vamos levar o defunto, que não é defunto ainda, antes de morrer, porque fica mais fácil, né, enquanto a pessoa está viva, que está com o corpo mais mole. E puseram o pré-defunto na rede e foram andando, né? Aí o pessoal, pelo caminho, foi: ah, que nós estamos levando o fulano, que ele está muito ruim, está morrendo de fome e tal, né? E o fulano não gostava de trabalhar. Aí até que chegou num lugar, encontraram com umas pessoas numa venda, né? Antigamente tinha vendas na roça, tinha muita venda na roça. Então pararam em frente a uma venda dessa e falaram: olha, nós estamos levando fulano, está morrendo, então já, a gente já convida vocês para amanhã e nem tem. E aí diz que o fulano, das pessoas dessa venda falou: poxa, mas coitado do fulano, pô, eu tenho um pouco de arroz lá em casa, um saco de arroz, você não quer voltar, eu dou esse saco de arroz para ele se alimentar, vai viver mais um tempo. Aí diz que o cara defunto, que estava deitado na rede, sentou na rede e perguntou: mas o arroz está com casca ou está sem casca? Aí a pessoa que estava dando arroz falou: está com casca, toca o velório. Toco. Toca o enterro. Essa é boa, essa é boa, hein? Ai, ai, muito bom. Então, voltando lá para Maria Bela, eu imagino que, até nas conversas que o senhor escuta, talvez ela tenha sido chamada de feiticeira, de bruxa, alguma coisa,
ou Não. discriminada. Nessa época, já não, né? Em outros tempos, isso era muito Não. comum. É. Mas ele não chamava exatamente de feiticeiro, chamava de curandeira. Curandeiro, tá. É, eram Curandeiro. curandeiros. E. E se eu senti alguma discriminação quando falam dela? Não, não, muito pelo contrário, naquele tempo o pessoal tinha assim, tinha uma veneração por ela, né? Porque quantas pessoas ficaram doentes e ela curava. Naquele tempo, essas pessoas é que O eram. farmacêutico que tinha ajudava mais, porque no benzedor não ajudava também, né? Grande parte dessas pessoas eram benzedoras também, né? Benzedeiras, Benzedeiras. como É, eles mas chamavam. tinha homem também, é como tem ainda, né? Tinha benzedor também. Tinha tanto benzedeira como benzedor. Mas eu acho que benzedeira tinha mais do É, que. mulher parece que é mais Tinha afeita a mais isso. esse dom, É. né? De benzer. É isso mesmo, né? E o senhor lembra de ela dar uma garrafada, assim, já dar o remédio pronto para a Lá pessoa? lembro. Lembro. Isso aí ela tinha sempre fazia, né? As misturas e deixava Já já meio pronto, pronto, é. é. Como hoje, né? Sim. Hoje as pessoas encontram os remédios tudo pronto, mas pelo início do século aí, do século XX, não tinha, né, o remédio assim. As pessoas aprontavam na hora, misturava já alguma coisa que tinham, né, o extrato, e aquele extrato misturado as pessoas iam tomando as colheres, né? É, quando me vem engarrafada na cabeça, eu imagino a garrafa com o líquido, que pode ser um vinho, um álcool, né? Às vezes até com água eles faziam, e com as plantas dentro. Mas o dela não devia ser assim. O Não, dela era mais elaborada. o dela era em vidro, os vidros eram transparentes, né? E os remédios tinham uma cor sempre escura, né? Tá. Era uma curiosidade, eram Sempre sempre escuros. escuros, né? E o frasco era O transparente? frasco era transparente e coloridos, mas a maior parte era transparente dos frascos que o pessoal levava remédio. É, eu imaginei que devia ser escuro, porque a luz do sol, ela tem um efeito, né, sobre os elementos É, químicos. mas muitos deles eram em vidros transparentes, né? Transparentes, tá. O senhor já tomou algum desses remédios, não? Tomei, né? Durante a vida a gente toma muitos deles, né? É, mas e daí? Mesmo após a morte dela, não? Muitas vezes, a gente que é da roça, É. antigamente, tudo era chá, né? Por exemplo, um chá muito utilizado que hoje ele o agronômico, o Instituto Agronômico lá de Campinas, eu não tenho certeza se é de Campinas ou a Universidade da Piracicaba, uma das duas, fez uma pesquisa com ele. É um remédio chamado Erva São João. É São João, sei A qual é. Erva São João, antigamente, toda mãe dava chá para os bebês de erva São João para gases. Era muito comum. E também como calmante. Então, o bebê, quando começava a chorar muito, ela dava a erva de São João. Eu tomei quando era bebê. Mamãe falava isso. Eu dei para os meus filhos quando eles eram pequenos. E meus filhos deram para os filhos deles, né? Então é quase que uma tradição. Que legal. E aí, há alguns anos atrás, anos ou até quase décadas, esse remédio foi pesquisado por algum instituto, né? Ou Campinas, ou Piracicaba, não tenho certeza. Mas foi pesquisado. E aí, o que que se descobriu? O sal que ele tem, ele existe um remédio que o sal é o mesmo, só que um é sintético e o outro é natural, né?
Mas é um remédio muito utilizado na década de 70, chamado Prozac. O quê? É o É Prozac? o Prozac. Se descobriu isso depois cientificamente, né? Gente. Então, muito dos remédios tem sal próprio. Você quer ver um outro remédio? Tem eu não ando com a memória muito ruim, mas tinha um remédio que era bom para lavar os olhos, um mato, que a Bayer faz um colírio dele. Então se planta, a Bayer planta esse mato e faz um colírio que tem Princípio ativo. um princípio ativo chamado, acho que filocarpina, se eu não me engano, né? E que não conseguiu se fazer sinteticamente. Então a Bayer, até uns anos atrás aqui, não tinha isso quimicamente. Era tirado o produto ativo e feito o colírio. Só que o senhor não sabe a planta que é, o senhor não lembra. É o nome popular. Curiosidade, eu vou procurar isso aí É, depois e alguém. ver. O pessoal costuma falar nos comentários também. Não sei se o senhor leu os comentários do vídeo anterior. Eu vi Então, alguns eles comentários. dão informações interessantes. É bem interessante. Então, e esse remédio, quando você ia tratar dos olhos, se tratava com as folhas desse Desse remédio, remédio, dessa fervia, planta. exato. E ela usava para lavar os olhos e tudo mais. E esse remédio é a filocarpina. E tem vários remédios quer ver um remédio que eu acho que é um dos melhores remédios de roça? É um remédio chamado Sete Sete Sangrias. sangrias, conheço. As pessoas, antigamente, elas faziam pequenos cortes, né, com lancetas no braço e para De sangrar. sangrar. Até colocava aquelas ventosas de. Daquelas. Como chama? Aquelas cobrinhas lá? Ah, sanguessuga. Sanguessuga, Eles usavam sanguessuga também, mas na é. verdade usavam essa lanceta para cortar e para sangrar. E tinham pessoas que médicos faziam isso no Sim, tempo era uma antigo, prática né? comum, é. E aí o resultado desse ato, né, É, dessa prática, de né? fazer essa sangria, provocava na pessoa uma reação e que deixava o sangue dela mais fluido. E o remédio, o mato, ele proporciona o mesmo resultado, Sem fazer os cortes. sem fazer os cortes. Não é erva lanceta que você vai falar. Não, Não. não é erva lanceta. A erva lanceta, ela tem o pé maior, né, mais alto que a sete sangria, e o formato da folha é tipo uma lanceta mesmo. Sim. E usa também para outros fins. Tá, mas eu tava falando então que as sete sangrias A sete proporciona esse sangria sintoma de afinar o e de sangue. afinar o sangue. E faz muito bem para as pessoas. E muita gente já se curou com essa sete sangria. Tomando chá, acaba tendo o organismo propenso a não ter gordura, né? Os coágulos, de repente, Não né? é. A pessoa. Eu conheço casos de pessoas que se curaram com sete sangria tomando chá, antes de fazer qualquer coisa com o Com o médico, médico. né? Com o médico marcado e quando chegar a época de ir no médico não ter mais nada. O seu Taíde, do jeito que o senhor está falando essas coisas aí, não vai me surpreender se as pessoas vierem consultar com o senhor daqui a pouco. Olha que. Antigamente É, a gente aconteceu, né? aconteceu vários casos de pessoas que procuravam a gente já mesmo sabendo. Eu sempre tive horta com remédio. Enquanto policial militar, eu tinha no meu quartel uma horta, No quartel.
lá no quartel, na cidade de São José dos Campos, com vários remédios. O quartel era ali do lado do Shopping Center Vale, na beira da Dutra? Ali, eu era na beira da Dutra. Passei muitas vezes ali. Pois é. E eu tinha vários remédios, né? É, eu tinha essa erva São João, eu tinha vários remédios. E tinha esse... Sete sangria. Confundi. E vários tipos de hortelã, tinha erva cidreira, né? A erva cidreira verdadeira, tinha outra que não é verdadeira. E as pessoas não se acanhavam, não. Iam lá me procurar, sabiam que eu tinha, né? Porque eu trabalhei na Polícia Militar, eu era muito relacionado com a população, né? Eu fazia um serviço desse de atender a população sempre, né? E, fazendo reuniões de bairro, essas coisas todas. É. E o pessoal sabia disso e ia me procurar. Então, todo dia de manhã, tinha alguém me procurando por algum remédio que eu tinha lá. Eu já estava virando o pajé lá do pessoal, viu? Era muito comum, tinha vários remédios. Uhum. E depois aí, por fim, eu me aposentei e não teve ninguém para continuar, né? A horta acabou sumindo. Então, na sua casa, lá em Prêmio Médio, deve ter, e aqui também. É, hoje eu tenho menos, eu tenho alguns usuais aí, né? Esses mais simples. É, mas assim mesmo, a gente não cuida muito, porque eu moro na cidade, né? Então, a gente, por falta de cuidado, porque essas coisas dependem de cuidados diários. A pessoa tem que se dedicar, não pode simplesmente falar, eu vou ter uma horta de remédio. Se tiver e não cuidar, desaparece. Né? O mato acaba entupindo, porque essas ervas dependem de cuidado. Né? Mas eu, a minha vida toda eu tive horta e remédio na horta. E hoje, o senhor toma algum remédio, algum chá habitualmente? Quando eu só quando me precisa. Vejo com algum problema, eu vou procurar meu chá. É. Eu acho mais fácil. Pois é, e é mais menos fácil. Menos danoso, né? Porque o remédio de farmácia é químico, né? É química. E química é aquilo, né? Como eu já falei, você cura uma coisa, arranja outra. Pois é. Né? Não é muito, muito fácil o remédio químico, né? Mas então, quais que são os que o senhor chama de usuais que tem aqui, por exemplo? Ah, eu tenho poucas agora, né? Minha horta está abandonada aí, dá até vergonha de mostrar. Não, não precisa mostrar, porque, mas a gente pode falar, né? Mas eu tinha aqui, por exemplo, essa remédio que o pessoal chama de erva cidreira, que na verdade o nome dela é Melissa officinalis. Sim. É muito antigo, tão antigo quanto o Império Romano. Aquela, né? Mais baixinha, que a folha parece hortelã. Parece, né? Hortelã. É. Aquela lá eu sempre tive, hortelã, sempre tive. Aquela melissa é conhecida também como erva cidreira. Sim, aqui, né? No Brasil é conhecida. É erva cidreira porque tem parece o cheiro, né? Cheiro da cidra, né? É. Por isso que é conhecido como erva cidreira. O senhor, o senhor já esmagou uma cabeça de saúva, não? Já, parecido. Não parece? Parece. É. Não, mas daí ela parece aquela curiosidade. Eu não pensei que era só eu que sabia disso. É, então, eu também sou curioso. Pois é, tem o mesmo cheiro da saúva, mas o capim cidreira, que o pessoal oferece como erva cidreira, mas não é verdadeiro, não. É. Aquilo lá não faz bem, não. Eu nunca tomei. O senhor acha que não faz bem? Não, eu acho que não. Tem eu gente acho que fala que é baixa tóxica. Muito a pressão aqui. É, ela não é boa, não. É. Essa erva cidreira de capim, eles chamam de... Capim santo. Na verdade, é capim cidreira. Capim cidreira, é. Disso, né? É, isso aí. Que, por sinal, tem aquele que os pernilongos não gostam, que citronela. É a citronela. Citronela. A citronela, que tem um cheiro que forte e mais gostoso. Sim. Mas que não é bom para ingerir também. É, não é, né? Só para espantar. E a diferença entre ela e o capim-cidreira é muito pouco, quase nada, viu? É. Agora, eu me surpreendi porque eu plantei na cerca lá de casa esse citronela, achando que o gado não ia comer, porque tem um... Ah, come. Ele come tudo. Ele come. Não adiantou. É
que às vezes não tem um capim bom para comer e o que tem vai é isso. Vai aquilo mesmo, né? É. Eu já vi até eles comerem boldo, que eu pensei que eu não, nunca ia ver comer. É. Boldo é outro remédio que o senhor tem aqui de também. Casa, né? É. Agora não tenho mais, mas já tive. Mas eu tive, sei lá, quase uma centena de... Uma centena? De remédios já. Gente. Antes eu colecionava remédio, né? Uhum. Eu ia na casa das pessoas, pelo interior, e já ia procurar na horta o que que tinha, né? Uhum. Eu trouxe muito remédio de Minas, porque o mineiro tem mais essa tradição. Sim. Do que outros povos, né? E casa de mineiro é muito comum você encontrar uma horta, mesmo na cidade. Mesmo na cidade? Mesmo na cidade. O pessoal tem a sua horta e gosta de ter o seu remedinho de horta. É, os mineiros são mais afeitos à tradição, né? São. Mineiro é muito mais. Mineiro é um povo que... Peculiar. É, peculiar, sui generis. Ele é diferente. O senhor se considera mais mineiro ou mais paulista? Eu, na verdade, eu sou os dois, né? Então. Porque a gente que é da fronteira, a gente acaba... tanto para lá ou para cá, né? E aqui, como eu disse, é divisa mesmo. E a gente até aprendeu com os mineiros, né? Que falam que mineiro não é melhor nem pior que ninguém, é diferente. Ah, isso é muito bom, é. É. É isso aí. Bom, a gente estava falando dos remédios que tinha na sua horta, né? Tem mais algum que ocorre para o senhor lembra? A losna, talvez. A losna, a marcelinha. Marcelinha, aquela baixinha. A losna e a marcelinha, eles têm mais ou menos a mesma finalidade. Se usava muito losna antigamente, né? E a marcelinha também. E camomila. Camomila. Olha que remédio que é a camomila, né? Erva doce. Né? Então... tem várias, tem dezenas de remédios bons aí. Eu vou tentar que lembrar. Se usa até hoje. A losna que o senhor fala é aquela que tem a cinza. A mais cinza, mas é. Porque tem uma outra que eles aquela chamam. Aquela lá, o pessoal já diz que ela é. A outra, que eu acho que é a Artemisia. Que eles não, falam Artemisia, né? Artemisia, né? Isso, é. Ela. Já não é da família da losna, uhum. Mas é o mesmo tipo. Sim. Né? É que tem uma losna que dá muito, por aqui encontra muito, ela é mais de lugar frio, mas ela é tóxica. Ah, é? É, você tem que lidar com ela com muito pouco. O que as pessoas têm que tomar cuidado é que esses remédios, eles podem ser tóxicos. Sim. Né? Então as pessoas têm que usar com certa parcimônia, não pode fazer tomar uso diário, né? Toma muito também, que intoxica, né? Uhum. E em outros tempos, quando a pessoa usava esses remédios, eles usavam pouco, né? Sim. Usava algumas folhas, porque podia trazer outros problemas, né? Tá certo. O sabugueiro, o senhor deve lembrar do sabugueiro. Lembro, o pessoal usava muito o sabugueiro quando tinha sarampo, uhum. Né? Catapora, né? Aí usava o chá do sabugueiro que acalmava. Devia ser para baixar a febre, será que era isso? Não. O pessoal estava com febre e usava, uhum. Né? Mas ela acalmava aquelas pústulas. Ah, tá. que nasciam, uhum. No corpo da pessoa, né? Tá certo. Hoje, né, quase não se vê isso. Eu acho que a maior parte das pessoas aí na faixa dos 50 anos não conhece. Não. O sarampo, catapora, que eram todas as doenças que a gente passava por ela. Uhum. Né? Apesar de vacina. Naquele tempo não tinha vacina. Acho que não vacina tinha vacina no seu tempo ainda, né? Sarampo, não tinha. Tinha já para varíola, né? Varíola tinha. Varíola tinha, que era também um remédio, uma doença parecida, né? Todas elas eclodiam... Pústula, né? Pústulas pela pele, né? E muita gente ficava marcada para o resto da vida, uhum. Né? Com essas doenças que eram comuns antigamente, né? Cachumba também, né? Cachumba. Lembra de algum remédio para cachumba? Para cachumba... eu lembro que a gente tomava remédio para cachumba. De chá? Para chá. Para acalmar a febre e uhum. Fazia bem.
Olha, sabe de um remédio que é tão comum e que não tem na farmacopeia aí oficial nada que seja igual? É nos casos de que ataca o fígado. Como é que chama esse remédio? Hepatite, Hepatite. Hepatite dá aquele amarelão pelo corpo, né? Não tem nada melhor do que chá de picão. Ah, agora o senhor falou a planta que eu gosto muito e eu acredito nela. Não, mas é É verdadeira. verdadeira e era usada exatamente para isso. A pessoa pegava a hepatite, tomava o chá de picão, o corpo limpava tudo em questão de horas. E se você não usar o picão, você precisa de dias para Apressar você o processo, para então. limpar o organismo de novo. Mas o picão em questão de horas. Eu sei que quando eu tomo chá de picão, dá mais vontade de fazer xixi, frequência, assim. É, O parece que picão é talvez um. ele limpe, né? E tem dois tipos de picão, o branco e o comum, que é o amarelado, né? Mas tanto um como o outro é bom. Mas as pessoas têm preferência pelo picão branco. Pelo picão branco. Mas não usa flor, eles usam a folha. Ah, não usa flor? Não, não é a flor que se usa, é a Isso você folha. aprendeu com a sua avó, Ah, não? a gente são tudo coisa que está na cabeça da gente, né? É, o senhor se informa em várias fontes, pelo jeito, né? E depois vem ouvindo isso a vida toda, até porque se a gente tinha essa mania que a avó da gente incentivava, pela vida a gente veio tendo essa preferência para o remédio de mato, né? Até eu veja só como é que são as coisas. Eu tenho uma irmã que agora, depois que a gente gravou aquela outra entrevista, ela falou para mim: olha, eu não sabia de quem que eu herdei essa vocação por farmácia. Olha só. E a gente nunca havia conversado antes, a caçula lá de Ah, casa, né? é? Será que ela vem amanhã aí? Não. É capaz que venha, Capaz que sim. venha. Ela falou: eu não sabia da onde eu herdei essa vocação que eu tenho por farmácia. Eu gosto de farmácia. Eu até estava pensando em fazer farmácia agora, depois já de idade. Olha só. Então, na verdade, isso aí, a gente que ouviu, é uma coisa assim cativante, né? Você saber que você sabe de um remédio Que que está aí à disposição nossa pela tá aí a natureza, farmácia da natureza, né? e que aquilo pode tirar um problema de uma pessoa sem custos, sem problema nenhum, sem nada e sem nada colateral, né? Porque remédio químico tem os seus efeitos colaterais que às vezes é mais danoso do que o bem que o remédio faz. Pois é. Eu só tá aí, falando disso agora, o senhor já pensou lá antes, mais para trás, o senhor pensou em fazer seguir alguma outra carreira que não fosse essa que o senhor seguiu? Olha, na verdade, a gente gostava de engenharia, né? Ah, é? De engenharia, de medicina, né? Claro Direito. que a gente pensou nisso. Mas Direito não, nunca não. gostei muito de direito, apesar de ter facilidade, né? É, o senhor com essa Porque desenvoltura oratória na aí, minha né? área havia muito estudo na área do direito. Mas a preferência da gente quando jovem, quando nem adolescente, sempre foram essas. Mas acabei sendo polícia, né? Pois é, mas eu vejo, engenharia e medicina é meio diferente uma da outra, né? Não seria mais Sim, expectativa dos seus pais que vocês fossem médicos ou engenheiros, será? não, no meu tempo de criança, de adolescente, tudo era muito difícil, né? Para você estudar, e existiam algumas faculdades espalhadas por aí que eram federais ou estaduais. Mas aqui na região nossa de Minas, tinha várias faculdades que eram federais, que era o sonho nosso de jovem, de adolescente, né? Tinha uma faculdade de odontologia lá
Aqui no sul de Minas, perto de Pouso Alegre, Sei. tem uma cidade ali que tem uma faculdade de medicina É muito antiga. Vassouras, Não, não não é? é Não é Vassouras. essa? Vassouras é perto de Minas. Alfenas. Alfenas, Alfenas, é. exatamente. Lá era o sonho da gente de adolescente. Itajubá tinha outra, que era engenharia. Então, o sonho da gente era Itajubá. Tá, que era Mas mais próximo até, né? era mais ou menos igual. É. Mas era uma área que a gente gostava. E Minas Gerais tinha várias faculdades. E tinha as escolas técnicas, né? De nível antigamente ginásio, né, que era ginásio e o colégio, né, e a escola normal. Antigamente o que tinha era isso aí, Sim. o que eles chamavam de escola normal, que formava professoras, os cursos de colégio, que as pessoas iam fazer engenharia, o curso científico, E o que ia clássico? fazer áreas humanas, né, O científico eu acho que era exatas, não era? Científico era exato. É. Científico era exata, área de engenharia. Isso, é. E tinha o clássico Era que era. técnico científico, clássico, escola de comércio, escola normal. Ah, Eram os era o cursos que que tinha à tinha, que já disposição. orientava a pessoa para as profissões, né? É. Já as pessoas depois iam para essas áreas aí. E era mais. Eu acho que era melhor que hoje, né? Porque É as o que o povo pessoas fala. já se orientavam para a vida, né? Pelo que faziam, já se orientava para a vida. Quem ia trabalhar na hora, na área de comércio, por exemplo, ia fazer a escola de comércio, né? Que tinha também. E acabou tudo aí lá pela década de 70, essas coisas todas se acabaram e as coisas foram mudadas, né? E o senhor fez qual? Eu fiz o colégio. O senhor fez até o colégio. Até o E colégio. depois prestou exame para concurso para a polícia. E aí eu fui, prestei concurso para a polícia e ingressei na Polícia Militar de São Paulo. Fiz carreira, como diz o caipira, Carreira. né? Então, mas por que que o senhor desistiu? Pela dificuldade de manter um Dificuldade filho de fazer. lá longe, Não, pagando? era muito difícil você ter condições de manter o filho numa cidade, né, para estudar, né? Eu tenho um irmão que se formou pelo Federal aqui de Itajubá. É o mais velho dele. O sonho dele era fazer engenharia. E esse perseguiu o sonho e conseguiu se formar. Eu tenho a minha irmã mais velha, que é formada em Direito. Em casa tem todo mundo. Legal. Então, nós desviamos de novo das ervas e da Maria Bela, né? Para variar, fica a deriva. Quando o senhor estava falando do sabugueiro para baixar a febre, do sarampo, eu lembrei da folha de laranjeira, que era muito Para utilizada tosse, para tosse. para coisas do peito, né? Fazia o chá da laranja, Da da folha. folha da laranja, com mel. Com mel. Era muito comum também E isso. diz que dava um suador, que é um Dava um remédio suador, quente, que não. e esse suador tirava vamos dizer assim, a doença, né? Sempre era um tipo de gripe, né? E aquilo saía como Saía. suor. Eu lembrei de outro também que é ainda muito comum nas hortas caseiras, que é a arruda. Assim, arruda, É. veja bem, Essa tem umas. arruda, no princípio, eu não sei se a arruda veio da África ou veio da Europa para cá. Mas ela era abortiva no começo, né? Mas ela é, né? É. Eu acho que é, Usava-se para né? aborto, é. Hoje não se usa mais, mas Ah, era antigamente usado antigamente, é. Então hoje era deve ter uma usada. química mais fácil de adquirir, né? Hoje, E antigamente as era usada clínicas. como abortivo. E também, né? Como espanta. Sim, proteção para É casa. uma proteção espiritual, vamos dizer, Isso, é. e tira mal-olhado, É né? As isso, é. pessoas usavam muito um raminho de arruda na orelha. Isso era muito comum. Quando a pessoa sentia que alguma coisa não estava bem com ela, um ramo
de arruda na orelha. Uhum. Né? Era o remédio de todo mundo. Proteção contra mal olhado. É, proteção contra mal olhado. Isso era muito comum. O senhor já usou alguma vez? Eu não cheguei a usar, porque eu não gosto do cheiro dela. O cheiro é muito forte. É muito forte. Se você mexer com um pé de arruda a 10 metros de distância... Já sente, é. O cheiro dela já vai longe, né? Mas se não fosse pelo cheiro, o senhor teria usado para assim, se proteger? As pessoas estão... tudo é pelo costume, né? É. As pessoas se acostumam com as coisas, têm aquele aprendizado... E acaba fazendo isso pela vida, né? A arruda é usada para mais duas coisas que eu conheço. Quando a mulher dá a luz, ela faz uma bebidinha, né, com arruda, açúcar queimado e pinga, que é para ajudar a limpar. A limpar o organismo, isso, né? Isso, depois da dieta. Porque daí que vem que a arruda é um abortivo, né? É. Porque as pessoas acabavam expelindo, né, tudo aquilo que ficou pelo útero, né, as mulheres que davam à luz. E outra... Mas tinha que ter cuidado para usar. Era um remédio que tinha muito restrições forte, antigamente. Então, outra que eu lembro é que é para os olhos, para fazer um chá e colocar nos olhos... As pessoas faziam isso aí como calmante para os olhos, né? Quando o olho ficava vermelho, eles punham uma compressa com pouco também, não podia ter... Não era muito. Não, né? Não tinha que ter muita cuidado. Parcimônia quando usava a arruda, porque era um remédio muito forte. Uhum. Para os olhos também, eu estou lembrando da pétala da rosa branca, assim, né? A rosinha. A rosa branca... Eu fico pensando, não é qualquer rosa branca, não. É aquela que dá um cachinho, das pequenininhas, ela, né? Ela dá uns cachos e ela é rosadinha por dentro. Ah, né? Tem um ligeiro rosado. Ela é rosadinha por dentro. Eu acho que, pensando hoje, né? Não naquele tempo que a gente não pensava, a gente sabia. Você, por exemplo, quando está com diarreia, naquele tempo, você tomava o chá da rosa branca. Ah, é? É. E também era usado em compressas nos olhos. Nos olhos. Então, eu acho que ela tirava acidez. Ah, pode ser. Porque quando a pessoa tomava o chá da rosa branca, normalmente a pessoa está com diarreia, o estômago deve ficar muito ácido, tá, né? E fica, realmente fica, porque eu acho que provoca a pessoa a fazer alguma coisa no organismo para expelir mesmo. Tá. Então, se usava o chá da rosa branca, mas dessa rosa branca. Eu já vi gente usando... Outro qualquer chá, uma. Não é. É dessa. É essa rosa branca que é a rosa que se faz chá. Eu já ouvi também falar que dessa rosa branca, pega-se assim, tipo, amanheceu, ela está com orvalho, aquela água é que é usada como um colírio para aliviar. Mas na verdade, é o chá. É. Né? A pessoa pega as pétalas, né? Um pouco de pétalas dela, e ela dá um cheirinho até bom. Uhum. Tem um perfumezinho, né? Com muita higiene, né? Lavando aquilo e tal. E faz o chá e depois usa para acalmar o olho, né? Quando a pessoa está com aquela ardência dos olhos. Que antigamente acontecia muito disso. Hoje é menos, né? Hoje é menos. Porque hoje existe remédio mais fácil, né? E se fala menos, porque já vai na farmácia, vai no médico e resolve, né? Já... A pessoa não precisa ter o conhecimento como antes, não, né? Não, E antes, se você não tivesse aquele conhecimento e não fosse procurar alguém que curasse, você, até lá, você sempre ficava ruim para depois melhorar. Tá certo. Nem hoje as pessoas já correm nas primeiras horas, né? Uhum. Então, o problema é menor até por conta disso. Ô, seu Taíde, eu tô lembrando agora das picadas, mordidas de inseto, escorpião, aranha e cobra. Tinha alguma coisa que a dona Maria Bela, você lembra, que ela usava para isso?
Olha, tinha. Eu não lembro mais, mas tinha. Tinha. Tinha remédios que se... É, porque o povo usa toda sorte de coisa, né? É. Desde... Agora, para picada de cobra não tinha jeito, né? É. Tinha que correr para a cidade. Mas o povo usava torniquete, usava sangrar sim, e tudo, né? Essas coisas. Eu não sei se já existia o soro na sua época, ou estava sendo criado lá, né? Eu, quando era moleque, eu tenho uma avó, que não é a Bela, é a mãe da minha mãe, que foi picada por cascavel. Uhum. E ela conseguiu sobreviver. Ela era criança. E uma curiosidade... Criança? Ela tinha 5 anos. Uau. E uma curiosidade que ela fala é que ela ficou numa rede. Uhum. Né? Ela ficou deitada numa rede esse tempo todo. O pé se desfez. Diz que faziam bolhas. E furava aquela bolha, vazava. E ficou carne viva e que dava até para se ver o osso e o necrosou mesmo. É, necrosou tudo, é. Aquela perna dela necrosou. E ela ficou com uma cicatriz para o resto da vida e a pele ficou colada nos nervos do pé. Ela foi picada no tornozelo. Ah. E ela conta isso. E uma curiosidade... É que ela fala que o cometa Halley estava passando pelo céu. É. E que ela ficava numa varanda, numa rede, e que ela via. Dava para ver o cometa. Então, essa curiosidade, dá para identificar quando a foi época, que aconteceu, né? Isso. É. Né? Porque ela tinha 5 anos nessa época. Uma curiosidade é como que o senhor lembra de tantos detalhes da história, viu? Isso é uma curiosidade ela também. Ela contava, né? É. Ela contava isso, ela gostava de contar isso. E a minha avó foi uma das, essa avó por parte de mãe, foi uma das primeiras pessoas que tomou antibiótico, né? Uhum. E foi tomar antibiótico lá no Rio de Janeiro. E, em consequência disso, caiu o cabelo dela. Ah. Ela tinha que usar uma como se chama isso? Peruca? Não, ou não lenço? Peruca, lenço, né? É. A vida inteira ela usou um lenço. Porque ela ficou careca? Ficou careca. Mas será que foi um antibiótico que não é foi mais antibiótico. Que não é mais usado, então, talvez? É, o começo da penicilina, vamos dizer assim. Né? Uma dose muito forte, ela, de repente. Ainda era experimental. É. Né? E ela era moça e... E o cabelo dela caiu, né? Ficou, vamos dizer, com pouco cabelo. Ela tinha cabelo, ah, mas era pouco. Era pouco, porque ficou manchas de queda, tá. Né? Dos lugares que afetou mais. Uhum. E então, a penicilina naquela época estava começando. É o começo mesmo. Eu lembro que uma vez eu cortei o pé num rio, eu devia ter o quê? 9, 10 anos, e me levaram para a farmácia para colocar sulfa. Aí colocava sulfa um mesmo, pozinho de pó, sulfa, né? É. É, um tubinho branco. Isso, é, eu lembro disso. Quem não cortou o pé enquanto moleque, não? É. No caco de vidro, Jesus, não? Falar nisso, o senhor também não jogava pedra na abelha, na vespa, no marimbondo, não? Ah, na caixa, na caixa, para pegar aquele melzinho que não era nada ali, né? Nossa, não era nada, né? E a gente destruía a casa, coitado dos coitado, bichinhos. O marimbondo, né? E essa era a brincadeira de moleque daquela época, né? Diversão, né? É. Que não tinha internet, que não tinha videogame, nada. Né? Não tinha nada. Tinha natureza pra gente inventar brincava coisa. Brincava com bola de vidro, com aqueles arquinhos de ferro, com uhum. ganchinho de arame, tudo era. Bodoque, estilingue. É, bodoque, arrebentava a cabeça do dedão. Dedo. Quando a pedra... Bodoque. Nossa, já aconteceu comigo também. Mas então, a gente estava falando dos bichos peçonhentos, né? Eu não sei, ela tinha algumas poções já, alguns preparados, assim, é isso? Olha, o pessoal naquele tempo tinha um hábito de, quando era picado por aranha ou por... Escorpião? Escorpião, de macetar o inseto, né?
e colocar as vísceras dele em cima do local que ele picou. Faziam isso com taturana também, com a lagarta. Com taturana também, que aliviava a dor, não sei como, mas aliviava. Uhum. E a taturana, algumas delas são é até mortal, extremamente venenosas. É. Já houve casos até de morte com... E um bichinho que dá a impressão que não... Que é inofensivo, que é bonitinho, né? Tem alguns tipos que são piores, né? A gente que lidou com lavoura, tinha uma taturana... O nome já é taturana, né? Porque já identifica um tanto delas, né? Pelo formato. Ah, é? Essas que foram piores, que quase todos nós moleques que lidávamos com fruta, uhum. fomos. Não é nem picado, porque na verdade ela não pica. Você encosta nela. O pelo dela deve é extremamente venenoso. Microagulhas, né? Microagulhas. Mas tinha uma que o pessoal chamava de bicho-rato, porque ela era igualzinho um camundongo. É mesmo? Essas, que são cinza, são as piores que eu vi. Mas tinha algumas coloridas, de verde e vermelho, né? Que também eram muito peçonhentas, né? E que pegava também. O pessoal costumava macetar ela, tirava a víscera né? E passava no lugar. Mas já aquilo dava íngua quase que na hora, né? Eu já ultimamente eu fui queimado por taturana e eu estava guiando o carro, eu não ia fazer nada, eu ia esperar, porque o povo fala que espera 24 horas, acaba a dor, né? Mas aí eu tava guiando, eu falei, não, eu comecei a sentir um ataque cardíaco, veio aquela íngua aqui. Começa a vir, doer embaixo do braço. Aí eu recorri a um posto de saúde, tomei um negócio que diz que era analgésico lá, mas eu acho que foi mais um calmante de efeito moral, porque a dor durou 24 horas. Mas na verdade eu acho que eles devem injetar... É antialérgico. É um antihistamínico, que eu acho que eles falam. É um antihistamínico para a pessoa não entrar em choque, né? Acho que deve ter feito mas isso. Mas a dor deve continua. Ser antialérgico, né? Algum remédio antialérgico, porque a dor fica mesmo, né? Incomoda mesmo. Incomoda. Fica com ainda uns 2 dias depois. Ficou isso mesmo, é. Agora, a taturana, né? Tem a lagarta, a taturana e mandrová. É tudo a mesma coisa? É a mesma coisa. É, né? É tudo a mesma coisa, são nomes regionais, né? É, regional, né? É que o senhor tinha falado. Na verdade, são lagartas. Todas elas são lagartas. Que vão se E só que essas aí são de como se chama? Mariposas. Essas. Venenosas são de mariposas. Elas são de mariposas. Essa que o senhor falou, que bicho rato, como é que é isso aí? É igualzinho um camundongo. Se você olhar, é um camundongo, é da cor do camundongo, cinza, e peludinho, né? Sei. E só que é uma taturana extremamente venenosa. Que interessante, eu acho que eu nunca vi isso aí, não. Nossa, não quero ver também. Eu achei uma. Num pé de goiaba, lá na minha casa, a coisa de uns 10 dias atrás. Uhum. Fazia muito tempo que eu não via. E ela estava na folha da goiabeira. Uhum. Né? Ainda bem que eu vi antes. Antes de colher o fruto ficar, lá, né? Então, o broto da goiabeira e o broto da pitangueira era usado também para diarreia. Para diarreia, né? E da jabuticaba também. A jabuticaba também. Todos eles têm princípio ativo. Que realmente combate a diarreia. Uhum. Mas eu já ouvi muita gente falar, médico até, que às vezes é perigoso você segurar a diarreia, porque pode ser de origem virótica ou ameba e tal, que é preciso que seja expelido. E se você prende, você prende a defesa natural do organismo. Na verdade, ela combate a diarreia, porque ela muda, eu acho que muda o pH do intestino. E é meio adstringente também aquilo, né? É adstringente. É a característica de todos esses remédios. A uvaia,
a pitanga. É. A alvaia não, é mais a pitanga. A pitanga, a jabuticaba, a goiaba, a tudo é distingente. É. Né? Então, pode ser que dê uma segurada ali, né? Não sei. Não, eu acho que mexe que na química lá. Mexe na química do intestino. Uhum. A pessoa, quando tem um problema desse tipo, o organismo fica muito ácido. Uhum. E por isso que o limão cravo, eu acho o limão cravo uma das melhores frutas que existe. É o melhor remédio que existe na roça. Não tem nada melhor que limão cravo. A dona Maria Bela usava isso? Usava muito. Usava in natura, então. In natura. É. E só que o caipira, ele tinha assim um medo muito grande do limão cravo, porque falava que afinava o sangue. É verdade, é verdade. Limão afina o sangue. Na verdade, ele tirava tirava a gordura do organismo da pessoa. Ele realmente elimina a gordura. Tem um médico que fez uma pesquisa nessa área aí. Eu li já há uns 40 anos atrás que na época da menstruação, as mulheres que usavam o limão cravo, lá na região produtora de laranja do oeste de São Paulo, região de Limeira, São Carlos, Rio Claro, aquela região que o laranjal tomou, né, numa determinada época. E eles usavam o limão cravo como o que eles chamam de cavalo de enxerto. Sim, né? Eles planta o limão cravo e enxerta o tipo de laranja que querem daquele limão. Porque o limão cravo é mais rústico, né? Ele é mais forte. Muito rústico. Então, tinha muito limão cravo antigamente, muito limão cravo. Aqui, por exemplo, esse mato todo que você vê aqui tem limão cravo. Né? Os bichos levam e acaba nascendo no mato. Aqui tinha duas coisas antigamente no mato. Uma, que as pessoas usavam para problema de urina, que é a lima da Pérsia, dá muito no mato. Antigamente dava muito pelos pastos. Todo pasto tinha lima da Pérsia, que a vaca come também, né? Come. Então, ela aliás, come o limão também, né? O limão também. Adoram, e quem espalha limão cravo pelo pasto é exatamente o gado. O gado, né? E o limão cravo é um dos melhores remédios que existe. Né? Você estava falando das mulheres lá na região da Laranja, lá, Limeira e Campinas, já interrompi. Ela era usado para alguma coisa para essas mulheres, não? Não, eles usavam como lá na região quente, e eles tomavam muita limonada, porque tinha muito limão. Uhum. E na época do calor provocava um efeito de mais sangramento do que nos tempos de frio. Tá. A mulher sangrava mais no tempo do calor. Tá. E aí chegou à conclusão que era uma época que eles usavam muito limão cravo. Você está falando de pH, né? Você já falou várias vezes. Não sei se você conhece o Lair Ribeiro, é um médico, sim, né? Ele diz que o limão é ácido, né, Rafa? O limão é ácido, ele não é. Mas tão, quando a gente ingere, ele diz que vira alcalino, né? Exatamente, é. Eu acho que quando ele mistura com o ácido alguma do coisa, do eu não estômago, sei, ele explicou quimicamente lá. Mas você vê, eu esses dias mesmo eu tive um desarranjo, eu não sei se você viu, eu tava pegando o limão ali. Não vi, não. E colocando do lado de lá. Eu apanhei uns limões desse, exprimi, coloquei água, né? Eu tenho uma mina maravilhosa aqui, e tomei só isso aí, mais nada, não comi mais nada durante o dia. Uhum. Tomei vários copos de limão. Água com limão. De água com limão, pronto. É uma maravilha. Sim. A água com limão é uma maravilha. Então, o senhor falou uma coisa que eu acho que é muito importante. O senhor citou indisposição intestinal, né?
tomou água com limão e não comeu nada. Não, não. O não, jejum é uma ajuda, cura muito boa, é, né? É, ajuda. Mas a gente sente que quando você toma água com limão, ela muda o seu pH, né? Ela muda a acidez do seu intestino. Uhum, você, né, sente isso? E por isso, qualquer pessoa vai sentir isso. É, se por isso que faz bem. Boa observadora, sim, porque tem gente que não observa o próprio corpo. Nossa, esses que sofrem mais, eu acho. É. Bom, tem mais alguma outra planta que o senhor lembra aqui do seu jardim, que é muito utilizada? Quando sai por daqui, acha, você, né, vai vendo dezenas de mate-mango. É, mate-mango. Esse tem muito, né? Tem. Mas, de qualquer modo, tem menos mato do que tinha antigamente. É mesmo? É. Nós sofremos uma série de modificações nesses últimos tempos, né? Do mato que era comum, né, antigamente. É, o capim, por exemplo. O capim que a gente tinha aqui era o capim gordura, né? Era conhecidíssimo nessas Minas Gerais, né, e Vale do Paraíba. E o capim gordura hoje a gente tem aqui ainda, mas é muito pouco. E hoje tem braquiária para todo lado. A braquiária fecha tudo. É verdade. Então, ela não deixa que saia outros matos. Uhum. Né? A braquiária mais ou menos que tomou conta de tudo. Nós temos uma farmácia na porta de casa, de casa, né? Na roça. O senhor quer sair agora para dar uma volta ou para a gente terminar o vídeo? Vamos então, vamos, a gente acha algumas plantinhas aí para a gente terminar. Tá certo. Vamos lá. Eu preciso voltar para pegar minha bolsa aqui, não posso esquecer. Tá bom. Aqui, ó, vamos em qualquer lugar. Vamos no lugar mais sujo que tiver, eu acho que é mais indicado, vamos, né? Não? Vamos aqui no pomar, que não é tão sujo, mas. Né? Mas é comum esses matos que tem aqui, sempre. Né? Sempre alguma coisa. A gente mexe na terra, aparece alguns, né? Aqui mesmo. Já, ó, começa, olha lá. Ah, aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui... Essa é de São João, né? Isso é a erva São João. É. Né? Ela tem esse cheirinho cheiro aqui. É essa mesmo, né? É. Porque tem uma parecida com ela, que dá pra enganar às vezes. Dá. Mas folha é um pouquinho mais lisa, né? Se a pessoa não conhecer... Por isso que eu cheiro. É, o cheiro é diferente, né? E qualquer lugar que você mexa assim, ó...